Oi, gente bonita. Eu vou ler um texto de um livro para vocês. É isso que estamos vivendo? E afirma: sejamos sinceros na nossa avaliação. Temos ignorado esse problema gigantesco, dizendo: Deus não age mais assim. É como se estivéssemos moldando o evangelho para que se alinhe à nossa condição. Parece que recuamos e às vezes até desdenhamos de tudo que promove poder, força, sucesso, abundância, frutos, saúde. E ele dá um relato bíblico de situações que Israel viveu de extrema abundância, dos nossos patriarcas, da vida de Jesus, que nunca houve necessidade de nada e as pessoas ao seu redor eram sempre curadas. E depois da igreja do primeiro século, aonde em Atos 4, 33, 34, afirma que não havia necessidade entre eles, não havia nenhum necessitado entre eles. Em Atos 17, a Bíblia nos afirma que a igreja primitiva, os homens e as mulheres, eles causavam alvoroço em todo o mundo. E assim há outros relatos. A verdade é que Lucas 17, 21 nos afirma que o reino de Deus está entre nós. E a pergunta que fica é: por que estamos vivendo na ausência de poder, na ausência de saúde, na ausência de milagres, na ausência de causar alvoroço nas nações onde estamos, nas cidades onde estamos? O que está acontecendo conosco? Nós estamos ajustando o evangelho para a nossa realidade? Ou desejamos viver o evangelho na sua plenitude? É um desafio para nós, né? Nos aproximarmos mais de Deus, para que Ele possa fazer em nós e através de nós o que Ele deseja fazer. Deus te abençoe.